Games em mídia digital é na CRG Games. E usando o cupom GAMERLIL, ganhe descontos. O melhor preço é na CRG Games. Link na descrição. Espia lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos aí experimentar, né, esse grande lançamento de nome Bloodstained, né? Eu acho que é assim que fala. Ritual of the Night. Galera, esse game, o que me chamou a atenção nele foi o fato dele se assemelhar muito, mas tipo, muito ao nosso amado Castlevania, cara, que eu joguei quando era criança. E agora, quando eu vi o trailer, né, desse game, eu falei, caramba, velho, eu preciso jogar isso, sentir aquela nostalgia, eu tenho certeza que eu vou gostar. Eu ia fazer live, galera, mas, meu, acabou ficando muito corrido, bastante vídeo pra fazer, e eu optei, né, por gravar mesmo um videozinho um pouquinho mais curto, mas eu espero que vocês gostem, tá? Então, ritual padrão, já assassina, meu, rebenta no like aqui, que ajuda muito o nosso vídeo a fortalecer, e se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo, conheça o conteúdo do canal, dá uma olhada, espia lá, se você gostar, meu, se inscreva! O vídeo de hoje está sendo patrocinado pela maninha Regina Tandara. Faça como ela, clique no botão Seja Membro e patrocine na linha de frente. Bora lá, vamos conhecer? Vem comigo! Beleza, dificuldade, o nome da personagem... Ok, manter o padrãozão de tudo. Vamos experimentar o game como ele foi criado, né? Padrão. The Industrial Revolution ushered in a new era that threatened to transform the values of men. No longer would spirituality be their compass. But not all welcomed the change. In 1783, just as the fires of the Lackey eruption had plunged all of Europe into an ashen darkness, a horde of demons spilled from the shadows and fell upon city after English city. It was a message. The Alchemy Guild, fearing the rise of industrialism and abandonment by their wealthy patrons, had done the unthinkable to defend their existence. Through recondite arts, the alchemists had created shard binders, humans transplanted with crystal that attuned them to demonic power. They sacrificed the shard binders. And in doing so, through the gates of the world opened to demon fire. Countless innocents died. And though the church succeeded in vanquishing the Hellzend, a steep price had already been paid and collected. As for the shard binders, they were presumed to have all died in the sacrificial rite. However, two survived. Jeebel, a boy for whom by some miracle the rite did not prove fatal. And Miriam, a girl who spared the rite altogether on account of the strange slumber that took her just before it could begin. 10 years have passed, and mankind too soon forgets tragedy. The demons have returned, presaged by a great castle. And on this very hour, Miriam awakens. Upon learning Jeebel is the architect of this new, blood-stained ritual, Miriam and the alchemist Johannes set forth for the accursed castle. Their galleon cuts through the water, lancing towards the inevitable. Caramba! Que história, velho! Que história! Curti, curti. Cara, gostei mesmo. Ah, um forte abraço aí pra galera da Loca Jogos, galera. Que, aliás, graças a eles estamos jogando esse game. Preço baratinho em locação de game pra PlayStation 4. Link na descrição, Loca Jogos. Johannes, are you certain it was Jeebel's doing, Miriam. No mistake.
so hard to believe. I wouldn't even be alive if not for him. He's a good soul. I know. I know how you feel. But the facts are apparent. And the hell he endured 10 years ago would break the best of souls. Miriam, I want you to know that I'm sorry. What my brothers subjected you to... It was their transgression, not yours. You always took care of us. Obviously, not enough. Well, let it go, Johannes. We need to focus on the task ahead. If Jeebel is responsible for the summoning, then I have to stop him. I gave him my word. I ought to do it. He was my best friend. But I'm the only one who can. The Shard experiments prepared me for combat. Let them amount to something. 10 whole years. What put me in that sleep? I wish I had the answer. All I know is the spell that stopped time for you was advanced, arcane. But by observing the ebb of the magic's hold on you, I was able to predict exactly when you would wake up. Oh, I see. We'll make landfall soon. You should get ready. I had the chest there, packed with essential equipment. Now would be a good time to put it on. Beleza. Galera, olha como isso tá bonito, cara. Ok, options, equipamento. Ah, olha aí, cara. Sapatilha, beleza. Olha aí, eu posso ir trocando os trajes, legal. Good. You're prepared. The next order of business is to... I'll take care of it. É L1. Ah, tá, beleza. Cristais de poder demoníaco, uma pessoa comum não pode contar. Was that a shard? I'd forgotten the way it felt. Like uninvited claws scraping across my bones. The demon's power was transmuted into that shard, which forcibly bonded to the crystal embedded in your body. The strength you gain from it is undeniable, but eventually, the crystal will devour you. I thought the procedure you discovered halted the corruption. It did, but that doesn't guarantee you'll be safe if you start absorbing shards in massive quantities. I know my body's limits better than anyone, and I'm going to need all the power I can get. And if I run into trouble, you can help me. You've done it before. You'll do it again. Thanks for giving me a choice in the matter. Well, I won't let you down. Not if I can help it. Just promise you won't push yourself. Whoosh! How did they get inside? The demons from the castle must have Then they can help me wake up these muscles of- Vamos lá. Agora começou! Aqui. Mano, que bonito, velho, que tá isso, caras. Ah, olha ali a magiazinha, vocês viram? Legal. Esse device responds to magic. Maybe I just need to hold. Ok. Ah, olha aí. Cara, olha isso. Toma magia aí, safado. Nossa, galera, que delícia, na moral, velho. Vem cá. Não.
Opa! E a trilha sonora também, né, galera? Meu, que delícia, mano! Me apaixonei, na real. Opa, túnica. Ó, tem uma faca também. Vamos tentar com a faca. Ó, legal. Cara, eu posso explorar o navio. Cara, que legal. Opa, mais um fragmento. Eu tenho que mirar e apertar R2. Ó! Louco, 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 louco. E os gráficos também, né, pessoal? São lindos, caras. Não, acho que... Aê. Ui. Beleza. E aí, que é isso? Que é onde eu tô? É. Tá. Pô, a hora que eu pulei, mano. Opa. Ah, eu posso salvar aqui o... Ah, legal. Sim. Ok. Tá, beleza. Cachecol, não sei do que, vamos lá. Ó, espada curta, legal. Cachecol gasto. Vamos lá. Ah!
Oh, a espada é legal. Eita, pega! Toma um roa aí. Ai, caramba. Ui. Meu, como é bem feito. Que bonito, mano. Que isso, cara? Eita, pega! Que é aquilo? Meu Deus! Cara, vocês viram aquilo? Espadão! Espadão! É! Vem! Deixa eu ver o espadão. Ô, louco! Gostei do espadão. É mais lerdo, né? Tá, vambora. Não. Cara, minha vida. Será que eu não tenho? Nada. Itens. Éter. Éter recupera uma pequena quantidade de magia. Vida, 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 vida. Ué? Não posso usar? Que doideira. Não, não vou salvar, não. Opa! Cara, o espadão é muito lento, galera. É muito lento. Vamos ter que trocar pra espada curta. Ó, bem melhor. Ok, tem que voltar. Oh.
É só a gente focar ali no mapa e ver lugares que nós ainda não nos aventuramos, né? Meu, que nostalgia. Galera, tô gostando muito. Eu espero que vocês também, meu. Uop. Que isso? Chicote, cara. Opa, quem que é você? So, Sleeping Beauty. Ih, é o cara! You've decided to awaken. É o Jebel lá. Jebel, tell me you didn't do this. It doesn't make any sense. How does it not? After all the sins humans wrought upon us? Johannes told me what they did to you. And you're right, it's horrible. But what you're doing now is just as bad. No! No, there you are very wrong. What the alchemists did was reshuffle our bodies. What I intend to do is reshuffle the world. I'd say I've earned the right. Join me, Miriam. You're the only one who understands the pain I feel. What it's like to no longer be human. What? I never thought I'd hear those words from you. I was the one that came to you broken, convinced I was a monster, and you told me... This is nonsense! You told me our power doesn't make us good or bad. Our choices do. I'd given up on my humanity, but you restored my hope. Don't you remember? Master Jebel, eita, que bagulho feio. You must return. Miriam, I tire of reminiscing with you. You're here to kill me, aren't you? Then first prove you can find me. Along the way, you'll have no choice but to absorb shards and avail yourself of the powers of hell. If you can still claim to be human at the end of it all, then perhaps I might be more inclined to listen. Come, Gremlin. We're leaving. É, vilãozão. Ah, meu Deus. Uou. Que isso aí, cara? Ah, sabia, mano. Tinha que ter um boyzinho, né? Ai. Carai. Cadê eu? Cadê eu? É a barriga do bagulho? Uou. Cara, ó minha vida. Ai. Mano, eu vou morrer. Mano, eu vou morrer.
Ah lá. Mano. Ixi. Beleza, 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 beleza. Vamos lá de novo. Caramba, meu, tá muito bonito. Tá muito bonito. É de cegar os olhos, tá ligado? E pra galera das antigas, meu, isso aqui é muito nostálgico. É muito gostoso, meu. Sério, os caras estão de parabéns, fizeram algo primoroso. Gostei. Ai, que merda! Eu volto lá onde eu salvei, mano. Caraca, moleque! Que triste! Bom, ok. Olha, eu não tenho nem... Nem... A espada curta tem. Mas não tenho nem o espadão que eu tinha pego, tá ligado? É, eu vou ter que salvar. Sai, bicho. É isso aqui que esquiva, né? Ó, mas... Ah. E o ruim é que, tipo, eu não vi a vida do boss, vocês viram? Na real, mano, eu não vi. Olha lá ele lá, ó. Salvar agora tudo, tá ligado? Peguei um negócio, anel enferrujado. Ok. Tá, só tenho ele, beleza. Opa! Sai lá, frangão. Desce aqui. Não desce, mano. Ah. Bom, se bem aqui eu acho que eu já vim tudo, né? Bom, vamos lá. Não, aqui eu já vim, cara. Acho que aqui é onde eu começo, né?
Galera, é sério. Meu, tô adorando. Tô adorando isso. Cara, é muito bom. E até as roupinhas dela tal lembra Castlevania, né? A época que o jogo se passa. Ó, acho legal a gente ali salvar, hein, mano. Cara, eu acho que eu posso trocar o fragmento, hein, meu? Ah, não. Olha uns ratinhos ali, a Plague Tale. Aí, beleza. Bora salvar aqui, né, cara? O boss tá ali em cima, meu. Beleza. Show. Mano, ficar esperto aqui, ó. Oi. E cadê a vida do bicho? Puta, não tem magia, não tem mais nada. Ai, caramba. Ai, caramba. Cara, como é que eu faço pra usar? Ai, ai, ai. Olha, eu tenho poção. Por que eu não uso? Acho que não dá pra usar, meu. Eu acho que não dá pra usar. Ah, mano, não vai dar, não. Ah! Ah, mano, eu vou treinar, beleza? Galera, eu vou treinar pra tentar passar esse boss aqui, velho. Não é possível. Vai, vamos de novo. Vamos mais uma vez. E esse é o primeiro boss. Imagina as coisas que a gente vai encontrar durante o caminho, né? Legal. Ó, beleza. Deixa eu ver aqui já, ó. Cara, não usa. Equipamento.
Tá, vamos. Vestido, não sei o quê. Faixa na cabeça. Melhora a defesa, eu acho que é, né? Arma de fogo, chicote. O espadão. Mano, o espadão, pelo jeito, é o que mais causa. Bom, vamos tentar com o espadão. Vamos lá, vamos ver. Tenso, velho. Tenso. So, come, Greg. Ó, o bagulho já começa me dando uma bolachada. Toma um espadão. Toma um espadão. Ai, caramba. Nossa, velho. Tomei bolachada pra todo lado. Ah, aqui a poção. Ah, mano. Tá. Ok, ok. Só que ruim que o bagulho é lento, né? Espadão, pelo jeito, ele é forte, mas é lento, cara. Come, come, come. Opa, opa, opa. Nossa, volta, vem quase nada de vida. Morre, desgrama. Ah. Opa. Toma o roll aí. Ui. Toma o roll. Toma. Roll na cara. Toma. Aí! Morreu! Yeah! Sereia feia do caramba! Legal, legal, legal. E o BO é que a gente, né, pega o... Olha aí, tentáculo esmagador, ataca o inimigo. Ó! Oh. Vai... Just a flicker. That was the Jeeble I know. Vai ser um tipo Mega Man, tá ligado? Cada boss que você mata, você vai ficar com os poderes deles, pelo jeito. É, galera. E é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Eu não vou colocar mais do game. Eu quero ver qual é a recepção de vocês, se vocês gostaram, se vocês querem ver mais. Meu, por mim eu faço até o final. Faço série desse negócio. É o tipo de game que eu gosto, meu, mas é muito importante saber como que vocês vão receber, né? Então, se vocês gostaram, não esqueça de deixar o like, ajuda muito. Comentem o que vocês acharam. A opinião de vocês é o que vai fazer esse negócio rodar ou não, tá bom? E eu já falo, pra quem é das antigas, eu não... Bom, se você viu, você já gostou, tenho certeza disso, então vai jogar também. Pessoal, não se esqueça de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, que é onde eu sou mais ativo com a galera, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu! Agora você pode ser membro do canal, ajudar de perto o avanço dos projetos, né? E contribuir
para que consigamos aí sempre trazer um conteúdo robusto, de qualidade, do jeitinho que vocês merecem. Lá na página do canal, né, você consegue encontrar um novo botão Seja Membro. Nos vídeos ele também vai estar lá e você clicando, basta repetir o clique no botão de mesmo nome. Com apenas uma contribuição pequena por mês, você vai ajudar o canal na linha de frente, terá acesso antecipado ao conteúdo, né, que postamos aqui, destaque e selos exclusivos durante as transmissões das lives e sem contar, né, os diversos brindes e sorteios separados apenas para os membros ativos do canal. Vamos lá, seja membro você também!